Oi, gente! Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Gente, já estou aqui bem cedinho com o ventilador ligado, porque o calor tá demais. Aqui tá fazendo muito calor. Eu gosto, mas assim, gente, eu passo muito mal. Depois da cirurgia, eu não sei o que tá acontecendo. Parece que eu tô sentindo mais calor ainda. Mas enfim, gente, eu tô aqui hoje pra explicar pra vocês o que a gente escolheu, né, pra cozinha 2, a cozinha lá de fora. Foi tudo entrado no consenso, né, eu e o Caio, no que a gente escolheu. Como a gente sempre faz, a gente escolhe as coisas tudo junto. Então, mas graças a Deus, o Caio sempre topa, assim, o que tá na minha cabeça. Mas a ideia da cozinha 2 lá de fora, gente, a gente queria que fosse uma cozinha, assim, acolhedora, aconchegante. Porque, assim, lá é a parte, quando a pessoa chega aqui em casa, ela já dá de cara é com aquela cozinha. Então eu falo que ali é o coração da casa. Todo mundo chega, senta ali, se espalha, é uma delícia, né? E assim, a gente pensou numa cozinha alegre, mas que não fugisse do nosso estilo, provençal, do nosso estilo farmhouse, do estilo rústico, que é o que a gente gosta. Então assim, só que lá vai ser uma cozinha, na verdade a gente queria, né, que fosse uma cozinha diferente do que vocês já estão acostumados aqui dentro, mas sem sair, né, do nosso estilo. E daí, então, a nossa cozinha lá de fora, ela vai ter cor. A nossa cozinha lá de fora, ela vai ter cor. Gente, eu tô muito feliz, muito satisfeita. Porque, assim, eu e o Caio, a gente sempre gostou da cor azul. E eu acho isso muito interessante quando a gente vai fazer uma coisa em casa. A gente vê o gosto, não só da gente, né, mas também das pessoas que habitam nela. Porque, assim, não adianta nada eu gostar de azul e ele gostar de preto, né? A gente tem que entrar num consenso. Mas graças a Deus aqui nós dois gostamos de azul. A gente inclusive tinha o sofá azul e a gente amava aquele sofá. A gente curtiu ele bastante. Eu gostava muito dele. E agora surgiu a oportunidade. Então, já tô falando, adiantando aí um pouquinho pra vocês, né? Então, gente, antes mesmo da gente comprar o piso lá de fora, a gente já tinha decidido que os armários seriam azul. A gente não tinha escolhido ainda a cor, assim, a cor que eu digo, gente, a tonalidade do azul. Mas a gente já sabia que seria azul. E daí surgiu a ideia do piso. Eu vi aquele piso, me apaixonei, já contei essa história aí pra vocês. E casou super bem, porque a gente já queria os móveis azuis, né? Então, aí ontem à noite eu precisei, né, sentar com calma, olhar e decidir, escolher, né, algumas fotografias, que eu vou até deixar passando aqui pra vocês, algumas fotografias pra estar mostrando pro Caio e a gente entrar num consenso da cor, pra que hoje a gente vá lá na Leroy pra mandar fazer essa tinta. Então, falando pra vocês um pouco, a nossa cozinha lá de fora vai ser azul. A gente vai hoje lá na Leroy pra estar mandando fazer essa tinta. Gente, eu tô muito feliz. E falar pra vocês que se fosse pra mim fazer uma cozinha azul dentro aqui de casa, eu não faria. Por que que eu tô fazendo essa cozinha lá fora azul? Uma que é o coração da casa, ela é uma área ali que é aconchegante, né? Então, se eu quiser isolar aquela parte, eu posso, como tem essa porta, eu posso pôr uma cortina aqui que isola aquela área. Agora, aqui dentro já é integrado, né? A minha sala e minha cozinha são juntas. Então, eu acho que se eu colocasse uma cozinha azul aqui dentro, ia pesar no meu ambiente. E a gente sempre tem que estar pensando num todo, né? Num conjunto. Gente, se fosse pra eu colocar uma cozinha azul aqui dentro, eu não colocaria. Mas já, né, que a minha casa tem a possibilidade de eu ter uma segunda cozinha, gente, eu não iria fazer ela branca de novo, né? Então a gente decidiu fazer a cozinha azul, eu estou muito feliz. E o tom exato que da cozinha que eu gostei é esse, gente. Esse daqui, ó. Esse tom pra gente tá perfeito. Então a gente vai tentar ir hoje lá na Leroy e tentar chegar o mais próximo desse azul. Ah, né, gente, do tom azul ser lindo, a gente tinha medo de pesar aqui no ambiente, né? Porque nossa casa é toda clara, o piso aqui é cimento queimado, o piso lá de fora, ele é ladrilho, um ladrilho azul forte, tem vários tons de azul, então poderia ficar muito gritante. Então a gente escolheu um tom de azul mais fechado. Esse tom de azul, vocês podem reparar na foto, ele parece com um fundo acinzentado. Ele é lindo, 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 lindo. Então eu espero de coração que eu encontre essa tinta, que eu consiga fazer essa tinta, pelo menos próximo, né? Então é isso, gente. Agora eu vou tomar banho, vou me trocar pra gente estar indo lá na Leroy e escolher essa tinta. E eu vou levar vocês comigo, é claro, né? Então, é
isso, gente, para esclarecer para vocês, tá bom? Então, sim, gente, teremos os armários lá de fora azul. É, tem uma parede ali também de... A parede da churrasqueira, o Caio tá pensando em revestir. E a gente tá olhando algumas opções, então a gente vai dar uma pesquisada, uma pensada. E aí eu vou compartilhando com vocês o que a gente tá pensando, tá bom? Então é isso, gente. Vamos lá com a gente, que eu tenho certeza que vocês vão amar nos acompanhar nesse vídeo de hoje. Amores, viemos de novo aqui no Leroy pra olhar a tinta pra pintar os móveis lá da cozinha. O Caio tá vindo ali e aí eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha, gente, que lindo. Esse daqui é o Metro Black. O Caio quer revestir a nossa churrasqueira com esse daqui, ó. Muito lindo. Aí tem nele no preto e tem no branco. Acho que tem outras cores também. Aqui, ó. Mas aqui já é outra marca, né? Aquele lá é a marca Eliane. Tem esse daqui que é mais barato, ó. Tá R$54,90 o metro. Mas... E tem esse também, ó. Mas o da Eliane, ele... Tá, esse aqui também, ó. O cinza, olha que lindo. Só que o da Eliane, né? Esse é Eliane, amor? Eliane, é. Eles são mais brilhosos, ó. Então eles ficam mais bonitos. Ó, é diferente desse. É que no vídeo não dá pra notar tanto. Mas a gente vai comprar esse daqui pra revestir a nossa churrasqueira. Vai ficar lindo, lindo, lindo. E tem diversas opções. Ó. Mas o que a gente quer mesmo é esse da Eliane. E tem esse aqui também, ó. Que é R$149 o metro quadrado. Só que ele é mais comprido aqui, ó. A cerâmica do e o da Eliane é menorzinho. Aquele dali, ele imita mesmo, né? O de antigamente. Então, por isso que a gente quer aquele. Pra ficar bem retrozinha a nossa cozinha lá de fora. E vai super combinar. Porque a nossa cozinha lá de fora é bem retrô. E essa cerâmica vai dar todo um charme lá na churrasqueira. Agora a gente vai lá. Olha, gente, que lindo esse. Não é meu estilo, mas eu acho bonito. Muito lindo. Olha, gente, que lindo. Esse daqui, que imita aqueles tijolinhos antigos, né? E esse daqui é na cor mesmo, né? De barro. Muito lindo. Pra revestir uma parede. Dei até a opinião pro Caio, a opção pro Caio, pra gente revestir a parede da churrasqueira com esse daqui. Eu acho que ia ficar lindo. Mas aqui o preço tá surreal, ó. 310, né? O metro quadrado. Gente, surreal o valor. Impossível. Tem assim, né, que imita, que é uma cerâmica, mas não, eu queria assim, ó. Acho que ia ficar super bonito naquela parede. O Caio falou que tem outros lugares que é mais barato, né? E a gente tem que estar pesquisando. Vamos lá agora olhar a tinta. Gente, a gente escolheu aqui a tinta. Eu e o Caio entramos no consenso que essa daqui é a mais aproximada da que a gente quer. E nós escolhemos, então, essa daqui, ó. Que é o que mais se aproxima daquela cor dos armários que eu vou mostrar aí pra vocês de novo na imagem. Eu acho que vai ficar lindo, gente. Ó, a gente escolheu esse aqui, ó. Arranjo de violetas. E, gente, o Caio comprou aqui, então, um fio que tava faltando. E as tomadinhas, ó. E agora ele vai fazer a parte elétrica ali do aparador. E olha, gente, aqui nessa tomadinha que eu comprei, ela vem com esse gabarito.
Então, a gente vai cortar agora nesse gabarito, que aí vai encaixar perfeitamente a tomada aqui. O Caio tá ali procurando a broca certa. E aí, ele já vai furar aqui. Aqui assim, tá bom? Tá ótimo. E olha, gente, o Caio terminou aqui de instalar as tomadas. E daí ficou assim, na outra ponta, ó. Que bonitinha que ficou, bem embutidinha, ó, bem certinha. E, gente, então ficou assim, né? Já encostei aqui o sofá no lugar, ficou tudo bem bonitinho. E aí, desse lado, ó, também tem uma tomadinha. E aqui, ó, eu coloquei esse quadro pra disfarçar a tomada, porque... em algum lugar tem que ligar isso tudo de fio, né? Então, fica aqui, ó. O Caio fez toda essa parte elétrica aqui, mas que liga aqui. E aí, pra não ficar feio, eu coloquei esse quadro aqui pra disfarçar. Mas eu ainda acho que dá pra colocar um pouquinho maior, um outro maiorzinho assim. Aí, eu vou pesquisar se eu achar, pra depois eu tá comprando e trocando aqui. E eu também tenho que colocar, né, as imagens dos porta-retrato. Mas, gente, tudo muito lindo. Olha meu quadro, gente. Eu sou apaixonada nesse quadro. Tem um fundinho azul com essa igrejinha. Ai, gente, muito lindo esse quadro. E ele é pintado à mão. Maravilhoso. É a herança do meu tio que morreu. E eu fiquei com esse quadro, né? Minha mãe me deu. Então, vai ficar aí com muito carinho. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aqui, né? Esse vlog desse dia corrido, mas que no final deu tudo certo. Então, eu espero vocês no próximo vídeo. Desejo pra vocês um lindo e abençoado final de semana. Fiquem com Deus. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!